A princesa na Berlinda, asterisco, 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 Ratazia Valdeoisa e a Urbano de Castro, CHARVR. A princesa na Berlinda, Ratazia Valdeoisa e ao com a biografia de Sua Alteza, segunda edição, Lisboa, Tipografia Portuguesa 7. Rua da Paz 7.880. A princesa na Berlinda não será talvez mal começar por fazer uma declaração. Nunca passei pelos beiços os guardanapos da princesa. Parece-me conveniente dizer isto. A minha terra, que era pequena no tempo de Garret, não me consta que tenha crescido, depois da sua morte. Tem até diminuído um pouco, talvez. Foi pelos jantares que a princesa conseguiu tornar-se conhecida em Lisboa. Quando aqui chegou, vendo que ninguém a procurava, que a literatura não corria pressurosa ao Bragança, cumulando-a de elogios banais e de bilhetes de visita baratos, sentiu dentro da sua alma a mordedura cruel do amor próprio ofendido. E amor próprio de mulher, amor próprio de princesa. Calculem que dentada. Esperou, um, dois, três dias, uma semana, outra, a literatura não aparecia, pois há de aparecer. Exclamou ela e convidou-a para jantar. E a literatura apareceu. Os livros da princesa, que até então ninguém conhecia em Lisboa, e que ela mandara adiante para os livreiros, como batedores da sua fama, começaram por essa época a ter uma tal ou qual extração. Não é difícil adivinhar quem os comprava eram os convivas dos seus jantares, compreende-se. Realmente seria pouca amabilidade comer o foie gras de Ratazzi, e não dizer ao menos, no fim, que era admirável o seu livro Si J'étais reine, beber o champanhe da princesa, e não lhe segredar que nunca mulher nenhuma escrevera um volume como Nisi Labelle. E a propósito dos livros citavam-se os trechos das páginas abertas, abriu-os seria muito, e bebe-se mais um copo. A princesa, que é inquestionavelmente uma mulher de espírito, percebeu, o que de resto não era muito difícil, a manobra fraudulenta, como diz o César Duque nos livros de Mortalhas, dos literatos de Lisboa. Calou-se, porém, muito bem calada e continuou a dar-lhes jantares hebdomadários. A concorrência cada vez era maior. Houve sujeito que se fez literato, só para jantar com a princesa. Cá fora, no Martinho e na Havanesa, esses jantares eram digeridos e comentados com a face vermelha e a palavra quente. Contavam-se anedotas, que é deveras pena não terem chegado aos ouvidos da princesa, porque algumas delas não são em nada inferiores a muitas que lemos no seu livro. E aqui está como Madame Ratazzi conseguiu durante um mês ser uma notabilidade em Lisboa. Sua Alteza, porém, em vez de contentar-se com esta glória, embora de segunda ordem, lembrou-se um dia de querer uma glória de primeira sorte, e escreveu uma comédia que, depois de muito aplaudida em sua casa pelos seus comensais, foi representada no Teatro dos Recreios, a quem ela, com carradas de razão chama um calvário, visto que lá teve a cruz da pateada. Também que diabo de público este de Lisboa, atrever-se a patear uma princesa. Se Sua Alteza tem a mania dos cúmulos e por que não a terá, sim, por que não terá Sua Alteza a mania dos cúmulos, se a tem, é impossível que pelo seu preclaro espírito não tivesse passado este o cúmulo da selvageria patear uma princesa. Ah!
Decididamente Sua Alteza não estava em sorte. Paz de chance. No hotel os convivas faziam muito mais despesa de iguarias do que de elogios, nos recreios, o público muita mais despesa de botas do que de luvas. Paz de chance. Foi então, naturalmente, que o seu espírito se orientou na direção a dar ao Portugal a Valdeoiseal. Ah! Os senhores julgam que não é mais do que comerem-me os meus jantares, do que patearem-me as minhas peças, esperem a que já os ensino. Até aqui tenho-os recebido como convivas, agora vou passar a tratá-los como assuntos. Os senhores pensam, quando estão à minha mesa, que são meus comensais, pois enganam-se, são páginas para o meu livro. Não sou eu quem os obsequeio aos senhores é que me obsequeiam. Escusão de dizer muito obrigado, eu é que tenho que dizer-lhes merci. E escreveu Eli Portugal a Valdeoiseal. Lisboa já sabe pouco mais ou menos o que o livro é. Os jornais têm dado excelentes amostras de aquela famosa peça. Por que não havemos nós de dar também algumas? Estes dois perfis da nossa nobreza, por exemplo. Venha primeiro o conde de asterisco, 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 o conde asterisco, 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 um dos meus valsistas, e um valsista encantador, entre parênteses, não é menos notável. De muito antiga e nobre família, é verdadeiramente um dos taipos mais salientes de Lisboa. Orça pelos 50, mas não obstante aparenta um grande ar de mocidade. Baixinho, apurado e elegante, há em toda a sua pessoa uma excessiva vivacidade. Esta vivacidade será natural ou o resultado de um estudo paciente para parecer ainda mais novo. Talvez que sim a avaliar a sua petulância pelo mais. Os bigodes do conde de asterisco, asterisco, asterisco são mais negros do que o ebano. Mas isto não é nada comparado ao crânio do encantador conde, o proprietário deste crânio conserva nele alguns cabelos, raros, semeados aqui e ali, tratados com zelosos cuidados, e que puxados artisticamente para a testa, ocupam o máximo espaço possível para assim substituírem os ausentes. Para suprir os defuntos põe no cucuruto uma espécie de pequeno crescente não, eu nunca ousaria dizer chinó falando de tão perfeito cavalheiro que se confunde graciosamente com os cabelos, depois cobre tudo isto com uma espessa camada de pez e sumo de alcaçuz de que faz uma pomada a fogo lento, por fim o seu criado de quarto, confidente de esta excentricidade, traça no meio de esta pasta de raizinho breton, uma risca de uma delicadeza, de uma pureza, de uma nitidez a causar inveja a uma rapariga de 15 anos. Quando a cataplasma está seca, o conde pode aparecer no meio dos seus concidadãos. Todos conhecem o mistério de aquela cabeça e há delírios de alegria quando o excelente homem é obrigado, em pleno sol ou em pleno baile, a andar de chapéu na mão, porque o calor tendo ação dissolvente sobre aquela untura, resulta de aí começar ela a mover-se, a palpitar, a derreter-se, acabando por escorrer pelo pescoço e pelo nariz do seu proprietário. Não obstante, o conde de asterisco, asterisco, asterisco é um grande conquistador, um namorador que não perde ocasião de deitar a sua olhadela, sendo porém capaz de praticar heroísmos,
como o demonstram várias circunstâncias da sua vida. Conta-se este facto digno dos melhores tempos da monarquia. O conde era camarista da infanta de Isabel, que morreu a Enos, em avançada idade, no seu palácio de Benfica nos arrebaldes de Lisboa. Sendo os príncipes da família real depositados na igreja de S. Vicente, situada em um dos extremos da cidade oposto a Benfica, o cortejo fúnebre teve de percorrer 2 léguas, a passo, em pleno mês de julho. O conde devia seguir a cavalo, uniformizado e de cabeça descoberta, o corpo da sua real ama, debaixo de um sol tórrido, o que ele fez magnanimamente, sem trepidar, entregando aos abrasadores raios de Febo a sua untura cotidiana, fez-se presa sem temer a troça dos graciosos que, no dia seguinte, aludindo à liquefação do cosmético, diziam por toda a parte que ninguém figurara no cortejo com o rosto mais tristemente cheio de luto do que o infeliz conde de asterisco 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 ponto. Igual a isto só aquele a celebra caricatura do Antônio Maria. Dá-lhe cuspo. Agora o Marques de V asterisco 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 como exemplo não, quero citar senão um dos meus amigos o Marques de V asterisco asterisco asterisco. Vale bem a pena. É uma personalidade, uma celebridade, uma curiosidade de primeira ordem. Em vão lhe procuraria um rival na galeria do Duque de Saint-Simon, e ainda menos na coleção tão rica de Molière. Em certas festas de gala ou de representação exterior, o Marquês de V asterisco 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 julga-se obrigado a seguir as carruagens da corte na sua equipagem. E é esta equipagem que faz do nobre Marques uma curiosidade única do mundo. Imagine-se um coche do século passado, envidraçado de modo a ver-se todo o interior, montado sobre molas e rodas que fazem pensar nas máquinas de Leviathan, tudo isto pintado de verde, cheio de dourados em alto e baixo relevo. No meio de esta caixa-trono, o Marquês de V asterisco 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 só, de cabeça descoberta, com o grande uniforme de uma ordem qualquer, com os olhos fitos na sua frente, parecendo contemplar em êxtase as abas da libré do seu cocheiro, não voltando a cabeça nunca, nem para a direita nem para a esquerda, dir-se-ia uma estátua e não um homem. A carruagem é atrelada a 4 cavalos, montados por 2 postilhões e guiados por um cocheiro gorducho sentado em uma almofada que parece um divã. Na tabua da carruagem, 2 enormes lacaios em pé. Todo este pessoal vem empoado e veste uma libré verde claro que deslumbra a vista e faz piscar os olhos. Não se pode imaginar nada mais original. Quando a cerimônia terminou e a parte official do programa está cumprida, o Marques faz gravemente o giro das principais ruas e praças de Lisboa para se fazer admirar. Em Paris entraria em casa corrido a batatas cozidas. Aqui deixam-o em paz é costume. Se eu fosse rei de Portugal proibia a este fidalgo, sob as mais graves penas, de me fazer assim cortejo com a sua intrudada, mas, com isso, arriscaria talvez a minha coroa. É de justiça acrescentar que o Marquês de V é um homem instruído. Que seria, Deus meu, se o não fosse? Realmente está parecido. O Antônio Maria não o faz melhor.
Depois destes perfis hilariantes como o protóxido de azote, tenha o leitor a paciência de me acompanhar ao capítulo em que Sua Alteza nos dá a honra de falar dos nossos enterros. Demos a palavra à princesa. É realmente coisa curiosa que, acompanhando o pai e os filhos ao cemitério, estes não acompanhem os pais, não é costume. Deixa-se este cuidado aos parentes mais afastados ou aos amigos. Por quê? Não me o poderão explicar, acho porém esquisito. Está no seu direito. Foi porém mal informada. Os pais também não acompanham os filhos. Quanto a achar o caso estranho, não tem de quê. O facto de em França os parentes mais próximos acompanharem os cadáveres dos seus defuntos não prova nada, senão que até na morte é verdadeiro o ditado cada terra com seu uso. O que é deveras esquisito, é querer Sua Alteza que os costumes sejam os mesmos em todos os países. Para quem se propõe escrever livros de viagem, não pode haver ponto de vista mais ridículo nem mais acanhado. Continua a autora, quando uma pessoa morre, a família não envia cartas de participação. Faz um anúncio nos jornais, e está tudo pronto, visto que o dito anúncio termina invariavelmente por este clichê. Não se fazem convites especiais atendendo ao estado de consternação indizível em que a família está. Compreendo muito bem que a família esteja em um estado de consternação indizível, entretanto, visto que esta consternação lhe permite fazer anúncios nos jornais, parece-me que, com um pequeno esforço, lhe permitiria também enviar cartas de participação impressas à casa de cada um, como se faz nos outros países. Resulta com efeito deste costume que, se não se lerem os jornais, ou antes os anúncios dos jornais, pode muito bem acontecer deixar uma pessoa de acompanhar ao cemitério o seu tio, primo, ou o seu melhor amigo. Foi ainda mal informada Sua Alteza. É verdade que muitas vezes o anúncio fúnebre termina por aquele molho, mas não é menos verdade que raríssimas vezes se deixa de enviar cartas de participação. Sua Alteza não recebeu nenhuma, e por isso naturalmente lembrou-se de nos ensinar como estas coisas se fazem nos países civilizados. Obrigado, princesa. Quanto a não ter recebido carta alguma de participação, desculpe-ei de mandar-lhe uma, quando morrer o meu tareco. Coitada. Infeliz princesa. Ninguém lhe mandou carta de participação. Então que se lhe há de fazer? No nosso peso os enterros serão tudo quanto coise, mas não são intrudadas. A respeito dos chavões com que é costume fechar anúncios fúnebres, faltou-lhe ainda um. É este: não se fazem convites especiais por expressa determinação do finado. Foi pena escapar. Que bela página humorística não escreve a princesa com tema tão divertido. Mas nem só os enterros têm a honra de espantar Sua Alteza. O livro está cheio de exemplos do mesmo gênero. Sente-se mesmo em algumas páginas que a princesa não chega a contar metade dos seus espantos. Qual metade, nem a décima, nem a centésima, nem a milésima parte. Porque a verdade é esta: Sua Alteza apenas transpôs a fronteira, começou a sentir as dores do espanto. Exatamente, agora é que eu acertei, começou a sentir as dores do espanto, e o seu livro,
que até hoje ninguém sabia bem o que é, passa agora muito logicamente a ser o feliz parto que a aliviou das citadas dores, logo que ela se viu em terreno conhecido, que é como quem diria logo que a natureza permitiu que o robusto menino visse a clara luz do dia. Espanto. Espanto. Sempre espanto. Os portugueses não dizem até amanhã, dizem até amanhã se Deus quis e espanto, não acompanham seus pais ao cemitério espanto, as varinas carregam-se de ouro espanto, vai muita gente aos bastidores de S. Carlos espanto, dizemos um copo de água e não anverridia é ao espanto, estamos a uma latitude e a uma longitude diferentes de Paris espanto, as nossas pulgas mordem espanto, o nariz do Ezar Minhava é enorme espanto, pum de teira, chama-se batatas espanto, uma preciosidade que o lema tola, espanto. Espanto, espanto, sempre espanto. Por que não escreveu o seu livro tal qual o pensou princesa? Por que não nos deu, por exemplo, uma página neste gênero uma vez, tendo entrado casualmente em uma igreja, aproximei-me de uma mulher que estava rezando, em voz suficientemente alta, para que se pudesse perceber o que ela dizia. Aproximo-me mais, e calculem o meu espanto, ao ouvir estas palavras Padre, nosso, que estás no céu santificado. Acreditarão agora que isto quer dizer em português noutra periquietes auxilaris eux, que vatri nam soit, santifié. Como diabo, perdoe-se-me a heresia, quererão os meus bons amigos portugueses que Nosso Senhor os entenda. E não seria este por certo o menos notável dos seus espantos? Antes de passarmos adiante contemos um disparate que não deixa de ter graça. Há páginas, não sei quantas, escrevendo a princesa que nós não fazemos uso de fogões para aquecer as casas, diz pouco mais ou menos o seguinte de resto, se fizessem uso deles, não se haviam de ver em pequenos embaraços para arranjar o combustível, a não ser que deitassem a mobília ao fogo. A lenha é absolutamente desconhecida em Portugal, e custa cada quilo, 3.000 réis. Ó! Princesa, se Vossa Alteza quando esteve em Lisboa pagou a lenha por aquele preço, devo dizer-lhe duas coisas. A primeira, é que o seu livro passa a ser um favo do ímeto, a segunda, é que foi roubada. O que é verdade, porém, é que Lisboa deve um grande serviço à princesa. Nem mais nem menos do que a rusga feita às casas de jogo nos principios de este mês. Se duvidam, leiam. Há muito que no governo civil havia uma tal ou qual suspeitazinha, uma vaga desconfiança, de que a roleta, esse terrível filoxera das algibeiras, tivera o inqualificável arrojo, o descaro inaudito de assentar os seus arraiais aqui na pétrea de Camões, nas bochechas do Ezar Rosa Araújo, representante da dita pétrea. Mas tudo era vago, incerto, nebuloso. A polícia posta em campo nada descobrira. Procurara a O? Se a procurara, como o nauta procura o norte, como a ave procura o ninho, como a fera o seu covil, mas, apesar de a procurar com todo este excesso de poesia, o resultado era sempre o mesmo, nada, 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 três vezes nada, coisa nenhuma. O Abel Antunes, o exímio Castelo Branco, o nunca assais cantado 37 e muitos outros igualmente abes,
igualmente exímios, igualmente nunca assais cantados, encarregados secretamente de a descobrirem, puseram em prática as maiores subtilezas policiais. Um deles chegou a disfarçar-se em GLP. Nem assim a encontrou. Nada os fazia recuar, nada os intimidava, desconheciam, e creio que ainda desconhecem, o verbo trepidar. Passeios, botiquins, teatros, tudo assaltaram em busca da criminosa. Era um frenesi, um delírio, uma raiva. Mas acelerada não aparecia. E contudo ela existe. Exclamava o governo civil com o tom solene com que por muito tempo se julgou que o sábio Galileu dissera o legendário e Hipersimulove. Era para perder a cabeça. Estavam as coisas em estes termos quando chegou o livro da princesa. O governo civil compra o. Começa a ler o e ao chegar à página 149, já não diz, e contudo ela existe, no tom de Galileu, mas, qual outro Archimedes, Tuoleta parte, solta do fundo do seio um jubiloso Eurica. Ah! É que efetivamente o caso não era para menos. A página 149. Falando das batotas, diz a princesa, há uma na Rua do Alecrim. Uma, Rua das Gavias. Uma, Praça de Camões. Duas, Rua da Emenda. Uma, Rua de S. Francisco. Uma, Travessa de Santa Justa. Três ou quatro, a Ribeira Velha. Obrigado, meu Deus! Exclamou então o governo civil imitando de esta vez a Ezar. A Emília das Neves, obrigado meu Deus. E aqui está como a polícia conseguiu saber onde eram as batotas. Ah! Princesa, princesa, Vossa Alteza merecia que pelo menos a fizessem, chefe de esquadra. E note-se mais, é ela. É ela quem ensina no seu livro como se faz uma rusga. Duvidam? Leiam. Em Paris a polícia tem um serviço especial para este gênero de indústria proibida. Os agentes deste serviço espiam os batoteiros, estudam cuidadosamente o terreno, e uma bela noite caem lá dentro como um raio e prendem todos, levando o dinheiro que está em cima das mesas. A polícia seguiu as instruções da princesa tanto à risca, que até escolheu uma bela noite, um Nibelinilt, para fazer a sua rusga. Diz ainda Sua Alteza a mobília é confiscada, e a polícia confiscou a mobília. Decididamente, a princesa tem todo o direito, a um apito honorário. Vejamos agora como Sua Alteza fala de alguns dos nossos escritores. Camilo Castelo Branco, que parece o condenado aos trabalhos públicos da literatura portuguesa, escreve, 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 escreve sempre, superiormente, é questão controversa, enormemente, com certeza. A quantidade excede em muito a qualidade, disse, diz ela, dotado de uma atividade laboriosa, infatigável, comparável à de uma legião de formigas, que instrui romances contemporâneos sobre romances históricos, com uma perseverança e uma sequência que intrigam a imaginação. É uma espécie de Quevedo com certo sentimentalismo católico. Particularidade curiosa, em todos os seus romances entram infalivelmente um brasileiro, uma menina que se mete em um convento, um fidalgo provinciano, e um namorado amorudo e transparente.
É invariável como a chuva e o bom tempo. De forma que o primeiro romance que se lê do Czar Branco parece muito interessante, o segundo acorda reminiscências, e o terceiro adivinha-se, o quarto sabe-se de cor, volta-se a página sabendo-se o que vai passar-se. É uma galeria de personagens que raramente se renova, como a dos museus de figuras de cera. Os seus principais romances são Onde Está a Felicidade, Doze Casamentos Felizes, O Que Fazem Mulheres, História de um Homem Rico, são feitos com este arcabouço em que as vigas, as asnas e os alicerces são invariavelmente os mesmos. Bulhão Pato é um peninsular, um sibarita, um camaleão. Como muitos rapazes que se dizem artistas, pintores ou escultores, para terem o direito de usar umas enormes cabeleiras e de adotarem umas maneiras e um modo de falar desbragado, este fez-se poeta, o que na alta sociedade de Lisboa é um título de apresentação. O Czar Bulhão Pato é incontestavelmente um homem de uma conversação encantadora. Passando por espirituoso e mordente, imaginou que para ser um dínio lhe bastava o querer céu, ó, esquecendo que não é poeta quem quer. Assim, criou-se por si só, e por si só, ainda, se julga um grande poeta. O seu poema, Apucoíta, é uma imitação dupla do estilo agressivo de Byron e da finura de Missé, um urso fazendo rendas de Alençon. Escreveu muitos volumes de versos, sátiras, novelas, etc., onde se não encontra o reflexo do espírito notável que tem a falar. O que escreve não traduz o que diz, saplumen e é traduit pas salangue. Para acabar este retrato é necessário acrescentar que é impertinente, irritável, invejoso, que pouco sabe da vida, julga-a mal, e por isso mesmo declara-se descontente com cada um e com todos, passando a vida a lamentar-se sem rima nem razão. Nenhuma nota continua no mesmo tom amável chamando-lhe o poeta da melena, Poet auxiliary los cheveux. Ernest Biesteiro, o grande magro literário de quem Castilho dizia é um fruto de inverno, por mais que o espremam não deita nada. O que ele traduziu, apanhou, pilhou, é incalculável, seriam necessários volumes só para fazer a sua rápida enumeração. Os seus dramas originais, Caridade na Sombra, Moscovelos, Natureza de Alma, são uma galeria de manequins sem vida e até sem cordéis. Deve acrescentar-se, segundo a crônica, que os seus dramas são retocados por seu cunhado Mendes Leal. O que os não embeleza? Biaster teve a glória de ser um dos fundadores da Revista Contemporânea de Portugal e Brasil, que durou 5 anos, onde se acham associadas todas as individualidades do elogio mútuo. Mendes Leal, José da Silva, nasceu em Lisboa em 1820. Sem talento e até sem disposições dramáticas, escreveu muitos dramas e romances históricos. É o literato português que fez mais plagiatos, e isto com a máxima audácia e sem cerimônia. O seu teatro pertence à escola do ultrarromantismo, e os dois renegados, que passam por ser a fina flor da sua coroa literária, são um drama insípido, cheio de punhais, venenos e ciladas. O seu romance Calabar é completamente tirado do Bateaur de Estrade, de Paulo Duplessis. As suas poesias formam um volume no qual só uma poesia é digna de menção,
A morte de Carlos Alberto. Este fruto seco da literatura foi bibliotecário de Lisboa, ministro, e finalmente ministro plenipotenciário em Paris. O que prova que as mediocridades são muita vez empregadas. Agora querem saber como aparecem os nomes portugueses no livro da princesa. Arre vai uma amostra. Onde o velho não cansa, o notável romance de Rebelo da Silva, Eldio, velho, Vraucalca. O prato de arroz doce, de Teixeira de Vasconcelos, chama-se o Porto de Ourás Douro. As tempestades sonoras, de Teófilo Braga, são as tempos terres sonoras. Moços e velhos, que a princesa erradamente atribui a Ernesto Biaster, aparece assim no livro Mocos Velos. Aos teatros de Lisboa faz Sua Alteza a honra de lhes consagrar um capítulo do seu livro. E como a princesa é mulher coerente em todos os actos da sua vida, não quis deixar de ser mexeriqueira tratando de assunto que tanto a mexerico se presta. Assim diz, por exemplo, falando do teatro do Gimnasio: este teatro não tem prazo determinado para as suas representações pela excelente razão de que as receitas são mais de que mediocres. Os artistas e directors do Gimnasio acham-se constantemente, uns para com os outros. Assim diz, por exemplo, falando do teatro do Gimnasio: este teatro não tem prazo determinado para as suas representações pela excelente razão de que as receitas são mais de que mediocres. Os artistas e directors do Gimnasio acham-se constantemente, uns para com os outros, na situação de um credor importuno para com Mr. de Tailleran. O senhor não me dirá quando me paga o que me deve, dizia o credor. Ora, sempre é muito curioso, respondeu o Prínusapi. Realmente é difícil perceber a que vem isto. Pela nossa parte, entendemos que são profundamente ridículos todos estes promenores da vida íntima dos teatros. Julgamos, além de isso, haver falsidade no mexerico da princesa. Mas, ainda que seja verdade o que ela diz, não será de mau gosto trazer questõezinhas de soalheiro para um livro de viagens. Do Gimnasio, diz ainda, que viu ali representar magistralmente o Héctor Pedro, secundado por duas jovens e formosas mulheres, Candida e Loura. Dou-lhes um doce se adivinharem quem são estas duas jovens e formosas mulheres. Candida e Loura quer dizer Amélia Vieira e Emília dos Anjos. Há, porém, uma dificuldade, e desde já nos confessamos incompetentes para resolver qual será a Loura. Mistério que só a princesa poderá decifrar. Do teatro da Rua dos Condes diz que se representa ali Lázaro, o pastor. É possível. Em todo o caso, devemos declarar que essa peça subiu à China expressamente para Sua Alteza a ver, e que foi ainda Sua Alteza a única espectadora. O público não a viu nunca. No capítulo Teatros trata muito natural e judiciosamente o assunto pateadas. Não gosta de elas, parecem-lhe estúpidos e injustos os sujeitos que pateiam. Abre curso de sensibilidade no artigo Patear der. Compreende-se ela é que está sensibilizada ao escrever tudo isto, recordando-se do modo por que a plateia dos recreios recebeu a sua insípida e soporífera comédia. Tenha paciência. Diz no seu livro que esta frase se aplica a tudo no nosso país. É verdade. Aplica-se a tudo.
Até as princesas infelizes que são pateadas. Diz Sua Alteza falando nos rotais que os colchões são duríssimos em todos elas, no braganos aparecem até cheios de quecos de garrafas. Mas afinal sempre temos por cá alguma coisa mais dura do que os colchões, as pateadas. Custam a roer, custam. Mas que se hei de fazer? Roa, roa. De resto parece-nos que Sua Alteza tem deveras a bossa do estilo lacrimoso. Chore a lágrima é livre. Depois da nenia das pateadas passa Sua Alteza a falar da vida dos bastidores em Lisboa. Demos-lhe mais uma vez a palavra. A vida dos bastidores em Portugal está ainda no estado primitivo. É mais burguesa que desregrada. Na maioria dos teatros, as actrizes são casadas ou vivem maritalmente com pessoas da sua escolha, dando, com raríssimas exceções, tanto que falar pela sua conduta como pelo seu talento. Se quisesse citar alguma que se distinguisse das suas colegas pelo seu luxo ou pelos seus amores, ver-me-ia deveras embaraçada, não obstante ter pedido informações a toda a gente. Sim, a princesa pediu informações a toda a gente. Apenas qualquer sujeito tinha a honra de lhe ser apresentado, a primeira coisa que a princesa fazia era disparar-lhe esta pergunta a queima-roupa: ora, diga-me, meu bom amigo, sabe alguma coisa da Emília das Neves? Que sim, a princesa pediu informações a toda a gente. Apenas qualquer sujeito tinha a honra de lhe ser apresentado, a primeira coisa que a princesa fazia era disparar-lhe esta pergunta a queima-roupa: ora, diga-me, meu bom amigo, sabe alguma coisa da Emília das Neves? Que lhe consta da Delfina? Não se rosna coisa nenhuma de aquela Joana Carlota da Rua dos Condes. Esta febre da princesa em indagar a vida íntima das nossas actrizes faz-me lembrar a história de um provinciano que, vindo a Lisboa pela primeira vez, com ideias muito errados acerca das nossas mulheres de teatro, começou durante a representação, de não sei que peça em D. Maria, a interrogar o vizinho do lado, pelo daí que vai ver se, sempre que aparecia em China alguma actriz, entrava, por exemplo, a Ezar. A Emília das Neves, o provinciano voltava-se para o sujeito e dizia-lhe, piscando-lhe o olho intencionalmente, esta. E o sujeito, não sei. Entrava a Ezar. A Virginia, e esta. Homem, deixe-me. Entrava a Ezar. A Amélia Vieira. E esta? Diabo, o senhor é inconveniente. Não sei nada. O provinciano, porém, não se dava por vencido. E esta? Continuava ele sempre a perguntar. De repente entra o Teodorico. Então o sujeito, desesperado, fulo, volta-se para o pobre provinciano e diz-lhe muito sério: olhe este, com certeza. A princesa fez exatamente o papel do provinciano, e, tão infeliz como ele, não ficou sabendo coisa nenhuma. Ficou até sabendo menos que o provinciano. Em todo o caso, registre-se que, no entender de Sua Alteza, a vida dos bastidores em Portugal é uma polícia mais burguesa que desregrada. Chega a ser infame, não é assim, princesa? E depois, que mulheres estas de teatro? Que impossíveis criaturinhas! Dão tanto que falar pela sua conduta como pelo seu talento.
O mesmo não se pode dizer que aconteça com certa pessoa que nós sabemos. Essa dá muito mais que falar pela sua conduta do que pelo seu talento. Foi deveras infeliz a princesa em questões de teatro. Viu-se sempre embaraçada. Até se quisesse citar alguma atriz que se distinguisse das suas colegas pelo seu luxo ou pelos seus amores, até em essas circunstâncias os embaraços lhe não permitiriam a citação. É realmente estar com azar. Pois nós, se quiséssemos citar alguma princesa que se distinguisse de todas as outras pelo seu luxo tapageiro ou pelos seus amores, fazíamos isso sem a mais pequena dificuldade. Termina Sua Alteza o capítulo dos teatros falando das dançarinas de S. Carlos. Diz Sua Alteza: as dançarinas não dão que falar de si. Há para isto duas razões. A primeira é que, salvo duas ou três exceções, são feias que metem medo. A segunda é que a maioria de elas parece-me ter chegado a esta idade feliz em que se tem jus à veneração e ao respeito. Ora, aqui está o que aconteceria à Sua Alteza se, em vez de ser uma basse-bleue e pretensiosa, fosse dançarina de S. Carlos. Ninguém falaria nela. Por tudo, e principalmente, pela segunda razão. Deixemos, porém, os teatros e vejamos o que a princesa diz a respeito do nosso mais notável monumento, o Mosteiro da Batalha. Batalha, também pequena cidade, que disparate! Alguns quilômetros mais longe do que Alcobaça, que descreve antes, possui um mosteiro mais pequeno, mas também gótico, e de um estilo ainda mais puro que o de Alcobaça. Este mosteiro foi fundado pelo rei D. João I, que ali repousa. Nota-se particularmente a sala do capítulo, cuja ela gánchio é superior a toda a expressão, bem como o claustro. Decididamente, os senhores frades de aqueles tempos tinham bem boas habitações, e é pena que se não tivessem construído mais, tão encantadoras, não para lhe servirem unicamente de residência, mas para alegrarem os olhos dos turistas. Ter visto a batalha, ter entrado em aquele monumento, que é uma verdadeira epopeia de pedra, e escrever o que a refica, sabe o que é, princesa, é um diploma. Simplesmente não lhe digo de que vá ter com alguns dos muitos estrangeiros ilustres que visitaram aquele mosteiro, franceses, ingleses, italianos, espanhóis, russos, alemães, ou de qualquer outra nacionalidade. Diga-lhes que viu a batalha, mostre-lhes depois o que escreveu no seu livro, qualquer deles lhe dirá de que é o tal diploma. Mas, que diabo! Também não pode haver tempo para tudo, e, ela por ela, a equipagem do Marquês devia de certo muito mais digna de atenção do que o monumental é da fície ou da batalha. É pena, diz Sua Alteza, que não se tivessem construído mais monumentos para alegrar os olhos dos turistas. Ah! Sim, é pena. Pois não? Chega a ser uma dor de alma não estar o reino de Portugal cheio de monumentos, como a batalha, para que Sua Alteza, a muito alta e muito nobre princesa Ratazzi, pudesse percorrer o país com os olhinhos alegres. Porque, afinal de contas, o majestoso e sublime mosteiro não lhe causou nenhuma outra impressão, alegrou-lhe o olho. Frei Luiz de Souza descreve-o com a sua pena de ouro, o inglês Murphy estuda-o maravilhado durante largos anos,
O erudito patriarca D. Francisco de S. Luiz dedica-lhe uma extensa memória em uma palavra, nacionais e estrangeiros, curvam-se reverentes em presença do patriótico e venerável monumento. Ratas e vai vel ó, faz-lhe a honra de conceder-lhe 12 linhas, e alegra-se-lhe o olho. Isto é, o mosteiro produz-lhe o mesmo efeito que um copinho de chartreuse. Vamos, compatriotas, sirvam café à princesa, e tragam-lhe uma bandeja, mosteiro da batalha e copos. Sua Alteza tem o olhar baço e triste, alegremos-lhe o olho, demos-lhe um calicezinho da sala do capítulo. Então, princesa, nada de cerimônias. Sequer mandamos também buscar os Jerônimos. Beba, beba. Alegre-se, alegre-se. É impagável no fim de tudo esta ratazimelício é espirituoso e incisivo, e a batalha, alegra-lhe o olho. Delicioso, como dizia o Leone nos Amores de Boccaccio. Tudo quanto o leitor tem visto até agora, fica porém eclipsado pelo capítulo em que a muito nobre princesa fala do modo por que os estrangeiros são recebidos em Lisboa. Leiam, pode dizer-se, sem grande exagero, que há um secreto horror pelos estrangeiros e que são olhados com maus olhos. Entretanto, esta execração tem graus e não deixa de ser curioso fazer o seu estudo. Suponhamos que um pobre diabo se eie de inanição em uma das praças públicas de Lisboa, confessando que não recebeu do céu a graça de ter nascido cidadão português. Um grau se é inglês, dão-lhe os restos da comida do dia antecedente. 2 graus se é alemão, um bocado de pão. 3 graus se é americano, umas migalhas. 4 graus se é italiano, um copo de água. 5 graus se é francês, não lhe dão nada. Aqui está aproximadamente a gradação de estima a que um estrangeiro pode aspirar em Portugal. Os ingleses são os mais considerados, o que se explica, dizendo-se que Portugal é um pouco uma colônia inglesa, uma terra de exportação para os productos da Grã-Bretanha, o ouro e os uniformes militares são ingleses. Há neste povo meridional muitos costumes anglicanos que ficaram como recordação da aliança das armas inglesas contra os franceses em 1808. Os alemães gozam de alguma consideração. Os americanos do norte são antes temidos do que estimados. Os italianos são todos pasteleiros ou téneres. É a opinião dos portugueses que dou aqui, não a minha. Mas é uma opinião perfeitamente estabelecida, e qualquer que seja a posição social de um italiano que chega a Portugal, será considerado por todos como um pasteleiro que fez fortuna, ou como um tenor em procura de escritura. Os franceses muito bem acolhidos à superfície, são perfeitamente detestados no fundo. Quando não são luveiros, cabeleireiros ou cozinheiros, consideram-os como uns aventureiros. Há uma avidez por todos os frutos da sua inteligência, tira-se-lhes tudo o que produzem em ciências, belas artes e literatura, mas ninguém se julga em obrigação de lhes dar nada em troca. Detestam-os por instinto. Esta antipatia transmite-se de pais a filhos, ou, para melhor dizer, remonta de filhos a pais até ao primeiro império. Disse uma vez um poeta nosso que certo sujeito era uma perfídia dentro de um açucareiro. De este trechocinho pode dizer-se,
parodiando aquele afres que é também uma perfídia dentro de outra coisa acabada em eiro. Com que então em Lisboa, quando se encontra um Francis caído no meio da rua, cheio de fome, morto de inanição, passa-se para diante e não se lhe dá nada, absolutamente nada, rienduto. Ó, honestíssima e honradíssima princesa, por que não se atolou mais um poucoxinho no esterquilínio da calúnia para que deixou a cabecinha de fora? Que diabo! Tem pouca imaginação, Vossa Alteza. Gira-lhe nas veias sangue de prínsapes, mas a caluniar não passa de uma burguesinha, por que dizer só, que há um Francis que se encontra estendido na praça pública, nada se dá, nada se lhe faz, por que não disse antes, que se varria esse Francis de envolta com o lixo, por que não disse que se lhe dava um bolo de estrichnina, perbaco, produzia mais efeito, princesa? Afinal, de tudo quanto há no seu livro, a página deveras torpe é aquela. Do resto, diga-se a verdade, nem coisa valia a pena falar. Ah! Mas aquela paginazinha merece. Merece que se escrevam algumas linhas. Quem lhe disse, princesa, que os franceses eram detestados em Lisboa, detestados por instinto? Eu sei quem LHO disse, foi a sua esperteza saloia. Vossa Alteza saiu de Portugal despeitada com muita gente por isto, por aquilo, por aquel outro, porque a nossa boa nobreza, que ainda a temos, não a visitou, porque os jornais não falaram tanto quanto Vossa Alteza queria do seu talento e das suas obras, porque a plateia dos recreios a pateou desapiedadamente, etc. Saindo de aqui despeitada, quis vingar-se. É natural. Era preciso, porém, para que a sua vingança fosse completa, que ela encontrasse eco em essa grande nação que ainda hoje dá as leis ao mundo. Vou desacreditar Portugal à face da França, disse a princesa com os seus algodões, mas para que a França faça o acompanhamento à minha serenata, o que hei de eu fazer? Porque afinal a verdade é esta, eu sou muito conhecida em França. É o Fano Seicar, Boisseu, Pelletan, que o diabo os confunda a todos, mostraram bem quem eu sou, nas guepes, nas letras de Calombin, na Nouvelle Babylone. Ah! Já sei! Exclamou Vossa Alteza de repente, escrevo que os franceses são detestados, execrados em Portugal. Sim, é isto, tonnerre de Dieu. Estava-me desconhecendo. Que tempo levei para fazer uma descoberta afinal tão simples, e tanto na minha índole? É claro como água, dizendo eu que os franceses são odiados, detestados, execrados, que ao vê-os estendidos no meio da rua ninguém os socorre, e que para ali ficam abandonados como famintos cãos vadios, elas, esses bons e entusiásticos franceses, sentiram o fogo da indignação girar-lhe nas veias, e correndo ao meu palácio, virão gritar em coro debaixo das minhas janelas: bravo, princesa, bravo! Quanto dais as de essa cambada, de essa canalha de portugueses é pouco, nunca as mãos te doam, mulher. Patifes, deixarem-nos morrer sem socorros no meio da rua. Tira-lhes a pele, escorraça-os, frege-os em postas e conta que as nossas bênçãos caíram sobre a tua cabeça. Ora, tudo isto, princesa, permita-me que repita a frase, não passou de espertiza saloia. A França sabe perfeitamente quanto é querida e estimada em Portugal.
Ela não ignora de certo que na hora da provação, quando rebentou essa terrível guerra franco-prussiana, aqui em esta cidade de Lisboa onde se abandonam vilmente franceses no meio da rua todos, sem distinção de classes, desde o chefe do Estado, podemos dizer ó, até ao mais humilde cidadão, todos faziam votos para que a vitória fosse coroar com a sua rutilante auréola as armas desse valente e generoso povo, que Portugal tem o bom senso de não tornar responsável pelos actos praticados por dois dos seus déspotas. E olhe, Vossa Alteza Princesa, tudo isto aconteceu estando um Bonaparte à frente da França. Hoje, que N e olhe, Vossa Alteza Princesa, tudo isto aconteceu estando um Bonaparte à frente da França. Hoje, que não está lá nenhum, calcule como terá augmentado a nossa simpatia por aquela grande nação. A espertiza saloia precisava de correctivo. A rifica. A princesa diz que nós os portugueses somos muito pacientes. Assim é, mas quando um mosquito começa a zumbir-nos aos ouvidos, a importunar-nos, depois de o sacudirmos, uma, duas, três vezes, zangamo-nos e damos-lhe uma palmada com tanta vontade, que o esborrachamos. É uma porcaria, de acordo. Mas também para que serve a água? Agora as últimas palavras, as palavras da despedida. Em uma carta circular que Sua Alteza dirigiu à imprensa diz ai ela fume parda nequel que splais anteris senos importuns e senos partipris, que é como se dissesse queiram os senhores desculpar alguns gracejos inofensivos e sem intenção. Ah! Pois não, princesa. Com todo o gosto. Sem mais aquela, como se diz em gíria. E se o nosso folheto tiver a honra de ser lido por Vossa Alteza, lembre-se das suas linhas e queira também desculpar-nos que é o que splais anteris senos importuns e senos partipris. Segue a biografia da princesa. Biografia Ratazzi, Maria Studomiriwais, princesa de Sumos, depois condessa, mulher de letras francesa, nascida em Waterford, Inglaterra, em 1833. É neta de Luciano Bonaparte, irmão de Napoleão e filha de Letizia Bonaparte, e de Sir Thomas Wyse, membro do Parlamento de Inglaterra, que morreu ministro plenipotenciário da Grã-Bretanha em Afinas. Descendente de uma série de uniões consideradas como outras tantas mesalianças para a família Bonaparte, foi sempre considerada por esta como uma intrusa, ou como uma inimiga. Quando o príncipe Luís, seu primo, foi eleito presidente da República Francesa, proibiu-lhe formalmente que usasse o nome de Bonaparte Vizi, pelo qual eram conhecidos seu pai e seu irmão. Entretanto, a sua filiação napoleônica está tão bem estabelecida, se não melhor que a do seu próprio primo. Seu avô Luciano, príncipe de Canino, casara, em segundas núpcias, com Madame Blechamp, viúva de um agente de Cambio, casamento que descontentou muito Napoleão, e fez romper todas as relações da família imperial com Luciano, este, tendo-se retirado à Itália, fez naturalizar romanos todos os seus filhos, tão pouca era a sua fé na restauração da dinastia a que pertencia. A neta, nascida de mãe romana, Letizia Bonaparte, e de pai irlandês, era realmente uma Bonaparte, mas tão pouco francesa quanto possível.
foi contudo educada na casa da Legião de Honra de S. Diniz, e, como não tivesse meios, fez-se professora. Em 1848, quando a família Bonaparte foi permitida a entrada em França, e o príncipe Luís se propôs a presidente da República Francesa, foi pedida em casamento por Mr. Frederico de Sumes, rico alsaciano que adotou em 700 ou 800 mil francos, esperando que ela viesse a ser uma das estrelas da futura corte de seu primo, e que assim o levasse às grandezas. Não aconteceu nada disto. Os Bonapartes, e principalmente o futuro Napoleão III, não a consideraram como da família, como o pai da segunda mulher de Luciano ocupara um emprego de inspector nos direitos reunidos. Pretendiam não terem nada de comum com a descendente de um vendedor de tabacos, e foi isto que os jornais do Eliseu lhe disseram, nu e cru, quando Madame de Sumes, posto que muito nova ainda, porque então apenas contava 16 anos, começou a tornar-se notável. Lançou-se então na oposição. Atraiu à sua casa algumas notabilidades do Partido Democrático, abriu as suas salas aos literatos, deu festas esplêndidas, e ostentou um luxo que tinha a pretensão de fazer época na história contemporânea. No seu pequeno círculo o comparavam à Mademoiselle Montpensier e dizia-se que do seu boudoir sairia uma nova fronda. Por ocasião do golpe de Estado de 2 de dezembro, em que estavam implicadas algumas pessoas que frequentavam as suas salas, julgou-se também obrigada a deixar a França, habitando ora em Roma, na Bélgica, ora as cidades de Caldas mais notáveis. Considerava-se como exilada, e tendo alguns jornais publicado que ela pedira para ser anistiada, fez-lhes publicar esta resposta altiva: só um governo liberal e sensato me pode fazer voltar à França. Até o dia em que triunfem as nossas liberdades, aceito o exílio, mas protesto energicamente contra toda e qualquer nova insinuação, grave ou pueril, tendente a fazer admitir que, no presente ou no futuro, sob qualquer consideração, e em qualquer extremidade em que me encontre, eu possa ligar-me direta, ou indiretamente, a uma família da qual me separei voluntária e seriamente. Isto não a impediu de entrar em França em fins de 1852, mas em fevereiro de 1853, recebeu ordem de expulsão e seu primo fel a conduzir à fronteira acompanhada pelos gendarmes. A causa de esta expulsão escandalosa era sempre a mesma, a sua obstinação em querer usar o nome de Bonaparte que lhe negavam. Protestou pelos tribunais, encarregou Berryer de a defender, e o governo fez admitir pelos jornais que a ordem, arreté, de expulsão estava em forma, visto que Madame de Sumes era estrangeira e casada com um estrangeiro não naturalizado. É muito provável que M. de Sumes, nascido em Estrasburgo, fosse francês, mas o governo obteve dele uma declaração na qual dizia não reclamar a qualidade de francês. Na pétrea foi publicada a seguinte nota: por ordem do Czar Intendente-Geral da Polícia, foram expulsos do território francês Madame de Sumes, dizendo-se Condessa de Sumes, e M. Wise, seu irmão, M. Bonaparte Vizi, ambos estrangeiros. Estas duas pessoas usavam sem direito nenhum o nome de Bonaparte, e longe de respeitarem o nome ilustre que usurparam, serviam-se ao contrário dele para se entregarem a escândalos desordenados,
a fim de mais facilmente abusarem da credulidade das pessoas com quem estavam em contato. A ordem do ex-intendente-geral de polícia foi posta em execução e Madame de Sunz e o ex-Arouaz deixaram a França. Quando se fez a anexação de Nice e da Savoia, 1862, pediu a Napoleão III a permissão de ficar em França, e obteve mesmo a de voltar a Paris, abriu ali o seu salão, como antigamente, deu festas, escreveu crônicas e causerias em vários jornais, o Pays, o Constitutionnel, o Terf, etc., fez falar de si, como de costume, e, tendo-se reconhecido em um malicioso retrato traçado por M. de Boisseau, Fragment d'Histoire, Unides plus spirituelles lettres de Calombin, 1863, intentou no Figaro uma indenização de 200.000 francos de perdas e danos. O tribunal rejeitou LHA. Entretanto, tendo-lhe morrido o marido, uniu-se a Ratazzini em uma das suas viagens a Turim, e esta ligação teve algum tempo depois o casamento por desenlace. A sua estada em Paris em 1865 trouxe-lhe novas decepções, foi-lhes dada nova ordem de expulsão e retirada uma pensão de que havia 3 anos gozava. Desde então Madame Ratazzi viveu constantemente em Turim, Florença e Roma, e publicou grande número de volumes. Um dos seus romances, Receve-lhe, fez algum barulho na Itália, e valeu ao marido de Madame Sumes algumas provocações em duelo. Asterisco, asterisco, asterisco em Geoff de Project Gutenberg e-book A Princesa na Berlinda, asterisco, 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 update de editions will replace the previous one the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law minus that no one owns a United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license the full Project Gutenberg license please reads before you distribute or use its work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works. By use or distributing this work,
Orani Adaroer Kasushi Eit Dinani Weio Iv de Fres Project Gutenberg, Iu Agrite Ocamplaio Ivol de Terms of the Full Project Gutenberg Trademark License Available Iv this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistribution Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1.ABI Reading or Use any part of this project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agreed and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.E8. 1.B Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.C below. There are a lot of fees you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.E below. 1C. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.D. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing,
Distribuat or creating derivative works based on this work or any other project Gutenberg trademark work. The foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1. Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.1. The following sentence, we've active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, anywhere com which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. These e-books for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.E2. If a individual project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E1 through 1.E7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark set forth in paragraphs 1.E8 or 1.E9. 1.E3. If a individual project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.E1 through 1.E7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.E5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.E6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form however,
IFU provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla as your other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website. www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, for expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla as your other form any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.E1.E7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.E8 or 1.E9. 1.E8. You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about Donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.F3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on,
transcribed and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark Electronic Work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any. You paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity. You agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation,
Anyone providing caps of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work. And C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see Sections 3 and 4 and the Foundation Information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3). Educational Corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's or Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, Utah 84116. 801596188. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry outubro its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000,
Arpertique alar li importunt teomentein in tex exempt status iv DIRS. The foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and manifest on me change keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we can attend, do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone empower small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the MyMPG Cert Facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. Ratazia Valdeoisea Urbano de Castro CHARVAR A Princesa na Berlinda Ratazia Valdeoisea com a biografia de Sua Alteza a Princesa na Berlinda Biografia de Full Project Gutenberg License 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31.